Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Hoje vou conversar com o Cássio Santos, aqui da borracharia do Paulinho, que a gente chama, né? Só que o Cássio hoje, tô aqui na mão, uma motinho. Essa aqui é uma 150? 200, não, 250? Uma Hornet 600. Hornet 600, pra te ver que eu não entendo nada de moto, né? Mas o Cássio aqui é um apaixonado, não só por moto, mas também como miniaturas, né, Cássio? Essa aqui, a gente tá na mão, tu disse que é uma Hornet 600. 600, Honda CB 600 Hornet. Ela é uma escala de miniatura 1.18. Ela é 18 vezes menor que a escala original, né? Então tudo, largura de guidão, pneu, tudo corresponde a 18 vezes menor que a moto original. O Cássio, além dessas, tu pode saber, ver que tá vendo que conhece bastante de moto. Cássio, eu tô vendo aqui que hoje deixou expondo aqui pro pessoal aqui na borracharia olhar a tua coleção. Coleção que até então não saía dos olhos de casa, de dentro de casa, né? Saía de dentro de casa antes. Eu tive a ideia de trazer elas para a oficina no mês da Mateada, né? Que vai ter o evento aqui em Tapes, a sétima Mateada do Dia Nacional do Motociclista, em comemoração ao nosso dia, né? Dia do Motociclista. E aí, eu, para, né, como é que se dizem, já empolgando o pessoal, já resolvi expor as minhas miniaturas, só que eu coloquei aqui na oficina, daí, para o pessoal vir dar uma olhada. Daí. Sim. Ô, Cássio, uma dúvida. Como é que tu fez para conseguir essas motos? Foi muito difícil? Como é que tu começou? A primeira moto eu comprei porque achei bonito na loja. Eu tinha 14 anos de idade, foi no ano 2000. E aí eu peguei, achei bonito e comprei. Tinha base e tal, coloquei lá do lado da TV em casa. Aí quando eu vi a segunda moto, comprei. Aí quando eu vi a terceira, aí sim, aí eu vi que era colecionável. Aí eu comecei a coleção. Aí hoje já existe grupos no Facebook e tal, Mercado Livre, o pessoal vende, troca. E aí já compro pela internet também hoje, ainda tem no comércio Itapense também, gente que vende as miniaturas. Então sempre aumentando as miniaturas na coleção daí. Depois que tu começou a colecionar aqui em Tapas e mostrar, até mesmo pros teus amigos, teus colegas de estrada, teve mais gente que começou a colecionar aqui em Tapas? Teve gente que já começou. Acho que uns 5 amigos já começaram depois de mim daí, que viram a coleção, gostaram também, acharam legal. Aí investiram na miniatura também. As miniaturas hoje, que quantidade tu já tem já? Agora tem 123 na coleção. 123? Por enquanto. É. E tu seleciona por cilindradas, como é que tu faz? Essa que tá na mão é uma das médias cilindradas mais vendidas no Brasil, né? Uma das motos mais queridas até pelos jovens que gostam de acelerar. Então, como é uma moto assim, quis ter na coleção também. E às vezes eu gosto de ver a evolução, tipo, de um modelo pro outro, aí procuro ter um modelo, o outro também, a evolução da marca e o ano também, quando muda. Mas eu, na minha coleção, procuro não ter repetido, né? Nem por cor. Aí então sempre uma diferente da outra. E a proporção de tamanho também? É, no caso eu mantenho sempre a mesma escala. Existem outras escalas, mas eu procurei a 1.18, daí mantive o tamanho daí. Essas motos aqui, que eu tava mostrando, que tô mostrando aqui pro pessoal aqui, tem várias categorias aqui, tem 1.000, 2.000 cilindradas, né? A tua moto,
olhando aqui, comparando com a tua moto, já conseguiu a escala da tua moto aqui? Não fabricaram ainda. A hora que fabricar, com certeza, vai ter aqui no meio delas daí. Vai ter, aí sim. Isso aí, pessoal, se vocês quiserem conhecer um pouquinho, vem aqui até a borracharia, dá uma olhada, vai estar exposto. Já tem data até quando vai ficar ou vai só até terminar o evento aqui na cidade? Acho que até uns 10 dias depois do evento, daí vou deixar elas expostas aqui na oficina ainda, daí. O pessoal vem curtir elas daí. Tá certo, então quando for virem aí na Mateada, todos os anos tem. O pessoal aqui quiser vir conhecer aqui miniaturas, muito legal, ó. Tem várias marcas, daqui a pouco pode estar encontrando a sua aqui, ó, nessas diversas motos em miniaturas aqui na cidade de Tapes.